Ah, meu amigo, o que, que você tá fazendo aqui esticado na roda? É, não deu pra notar? Eu tô com um pouquinho de sono, assim, é uma preguiçinha, um soninho e... O Nicolau tá com soninho. A Aninha tá com soninho. O Pato Osório tá com soninho. A gente resolveu te chamar uma sonequinha, aproveitar esse clima gostoso. Você não quer deitar aqui também? Tirar uma soneca também, não? Impressionante. Ah, obrigado, cara. Sim, com licença. Mas é soneca, tá? Ludovico, impressionante. Estou impressionada. É? Você não sabe. Você está numa situação exatamente igual a desse livro que eu acabei de ler. Eu tô numa situação igual? Aham. Que livro que é esse, Doroteia? Esse aqui, obrigada por perguntar. Esse aqui é A Casa Sonolenta. É muito legal. A Casa Sonolenta? E do que é a história, hein? Ah, então olha só. Ah, é muito bacana, devagar. Olha só. Oi. Ele fala, esse livro fala a respeito de uma casa. Uhum. E essa casa dava, assim, muito sono. Era uma casa, assim, que tinha uma cama muito aconchegante, sabe? É. E aí, nessa cama aconchegante, dormia uma vovó. Sim. Aí... Teve uma hora que o netinho resolveu ir até a cama da vovó pra também tirar um cochilinho. Ele cochilou em cima dela, é? Opa, tava tão quentinho, fofinho. Aí ele... Sim. Ele descansou. Ele descansou? Uhum. Ah, é? Em cima da vovó. E dali a pouco, o cachorro. O cachorro veio também. E deitou em cima deles dois, né? Em cima, e tava todo mundo dormindo, sabe? Nossa, gostei. Mas espera, não conta, deixa, posso dar uma olhadinha desse livro aqui? Uhum. Não conta a história inteira, não. Eu quero ler sozinho. Gostei, Doroteia. Deixa eu ver. Não precisa empurrar, não. Você... Uau! Gostei desse livro, interessante. Até despertou. Olha, se você gostou também, procure esse livro aqui. A Casa Sonolenta, de Audrey Wood, com ilustrações de Don Wood, e a editora é Ática. É bem legal e... Doroteia, você... Ei, acorda pra... Eu vou contar a história pra você dormir, então, olha. Até já, pessoal. Era uma vez uma casa sonolenta, onde...